Kira se escondendo no Beat the Bull em Sunset. Acho que ele precisa de um amigo, cara. Legal!
não. Mosca. Isso parece bom. Excelente. Legal.
está aí. Oh, meu Deus. Olha, estou fortemente armado, certo? Sou muito perigoso. O que está fazendo aqui? Vai morrer congelado. Acha que não sei disso? Vá se ferrar, tá? Eu tava com medo. O que mais eu podia fazer? Ei, sei que a coisa tá ruim lá fora, mas o primeiro passo é tentar manter a calma, daí... Me acalmar? O que diabo está dizendo? Todo mundo vai morrer. Ah, Deus, não quero morrer. Eu fazia base jump, tá? Dá pra acreditar? Eu gostava de adrenalina, mas agora não aguento isso. Olha, você vai morrer se ficar aqui. Você foi valente o bastante para fazer base jump, então consegue enfrentar o que tiver lá fora. Com o quê? Minhas próprias mãos? Encontrei o projeto de algum tipo de arma de combinação maluca, mas não consigo pensar direito. Não consigo fazer merda nenhuma. Espera aí, um projeto? De algum tipo de arma de combo? Olha, quem sabe eu possa te ajudar e você possa mostrar esse projeto para mim. Sério? Faria isso? Preciso de um cutelo de açougueiro e uma serra elétrica. Juntas talvez me ajudem a enfrentar o que tem lá fora. Ei, amigo, como tá indo? Te devo essa. Olha, encontrei um cutelo. Maravilha. Mas não pense que vou sair daqui. O projeto diz que ainda preciso de uma serra elétrica. Por favor, eu preciso de uma serra elétrica para ter... Elétrica. Ah, oh, meu Deus. Tem uma loja de ferramentas aqui perto. Pode ser que haja alguma.
monte de merda! Thank you.
Fica parado! Nada bom. Sai do meu carro. Merda.
desgraçado! Isso é ruim. Ai, Deus. Ai, meu Deus. De jeito nenhum. Vamos fazer isso de novo. Caramba!
jeito nenhum. Merda, merda!
Merda, merda, merda! Blá, blá.
coisa já era. Droga, tem mais deles. Tá me deixando bravo. Cara, aquele homem tá vivo. Uma coisa pra você! Isso é ruim. Tô ferrado se não encontrar os Ombrex. Fica longe! Cusão!
A pintura é legal, mas você sabe que tem uma epidemia de zumbi por aí, né? Se liga e vai cuidar da sua vida. Não mexe comigo, tá? Isso aqui é sério. Tá, que seja. Mas parece que você tá sentindo. Então por que não vai encontrar um lugar seguro e termina depois? Não vai ter depois se eu não terminar isso. Espera, espera. Com quem você tá, hein? Você é cagueta? O quê? Não, não sou cagueta. Do que você tá falando? Por que isso é tão importante? Não é pra mim. É pra gente como eu, pra quem vive à margem por causa desses fascistas. Ilegais? Espera, quer dizer que esse sinal indica que tem um lugar seguro por perto? Seguro contra zumbis? Não me chama de legal. É, é por isso mesmo que tenho que terminar. Mas meus latões estão secos. Preciso de mais três pra terminar. Tá falando de tinta spray? Latões, entendi. Claro, eu vou arrumar três pra você. Onde diabos está o esgoto? Quarentena para...